Esse chá tem o poder de limpar os pulmões, elimina o catarro, acalma a tosse e aumenta a imunidade. E provavelmente você tem todos os ingredientes aí na sua casa. As propriedades medicinais desses ingredientes fazem dessa bebida um poderoso remédio caseiro que oferece grandes benefícios para a nossa saúde. A combinação deles é descongestionante, antioxidante, desintoxicante, anti-inflamatório e antiviral, e juntos vão ajudar você a aumentar a sua imunidade. A cebola é uma grande fonte de nutrientes, ela contém uma grande quantidade de água e aminoácidos essenciais, e ela é expectorante e ajuda na eliminação da mucosidade. Além disso, o chá de cebola costuma ser um aliado de diversos problemas respiratórios e até mesmo para a garganta, além de diminuir a congestão nasal. Já o alho melhora a circulação sanguínea, previne a formação de coágulos e é um anti-inflamatório natural. Ele contém uma substância chamada alicina e essa substância auxilia na produção de glóbulos brancos. Por isso, ele pode auxiliar fortemente no sistema imunológico, combatendo sintomas de gripes e resfriados. Já o limão aumenta as defesas do organismo e, assim como o alho, fortalece o sistema imunológico. Ele é fonte de vitamina C e se torna um dos ingredientes chaves para o tratamento das gripes. Além disso, ele possui a capacidade de purificar naturalmente tanto o fígado como a vesícula. O limão limpa o sangue, ajuda a controlar o colesterol e elimina elementos nocivos ao nosso organismo. Já o gengibre é um ótimo remédio caseiro para eliminar a tosse, especialmente por causa da sua ação anti-inflamatória e expectorante. Ele ajuda a reduzir o catarro produzido durante a gripe, além de ajudar a combater aquela tosse indesejada. Já o mel reduz a inflamação e o inchaço da garganta e dos pulmões, sendo eficiente nos casos de gripes e resfriados, melhorando assim o sono. Para fazer esse super chá, você vai precisar de 1/4 de cebola picado, 2 dentes de alho bem picadinhos, 1 limão cortado em rodelas, mas eu vou utilizar primeiramente só metade do limão, 2 rodelas de gengibre bem pequenas e 500 ml de água. Basta levar todos os ingredientes ao fogo, assim que levantar a fervura você conta 10 minutos e já pode retirar. Para facilitar a ingestão desse chá, você coa ele com a ajuda de uma peneira, acrescenta depois o suco do meio limão que nós reservamos e adoça com 1 colher de sopa de mel. Fazendo esse processo, seu chá fica pronto em poucos minutos. Esse chá com certeza é muito benéfico à saúde, mas se você ficou com alguma dúvida, é melhor você consultar a orientação médica. E esse foi o vídeo de hoje. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo!